É isso aí, galera. Sejam bem-vindos a mais um vídeo de Minecraft aqui no Mundo dos Inscritos. A gente continua no Survival. E, galera, eu já fiz o negócio das ovelhas. Deixa eu ver se ainda tem trigo aqui. Não, não tem. Depois eu alimento elas. Aliás, deixa eu ver se nenhuma fugiu, né? Porque da última vez fugiram. Tipo, sumiram, né? Ó, a mesma coisa, cara. Tinha três. Depois eu fiz dois filhotes e elas sumiram de novo. Que estranho isso, cara. O que uma aranha tá fazendo aqui? Deixa eu matar ela logo. Cara, esse Minecraft tá bugando muito, velho. Tinha muito ovelha e era pra ter no mínimo 5. Tem as mesmas 3. Será que as pequenininhas conseguem fugir, velho? Ah, pô, mas tá tudo fechado. Deixa eu ver. Olha lá, tá fechado em cima e embaixo, velho. Não tinha como elas fugirem. Que estranho, né? Bom, não vou preocupar com isso aqui agora não, porque o meu objetivo de hoje é começar a construir a parte que vai ficar as vacas, né? E deixa eu ver, eu tenho bastante madeira aqui. Eu não sei se vai ser suficiente, tá, galera? Se não for, depois eu vou pegar mais. Mas agora eu vou construir a parte que vai ficar o gado. É, acho que eu vou ter que precisar de mais. Tem 2 packs e 14. Vamos colocando. Vai ficar do mesmo tamanho do outro, vai ficar tudo gigante aqui. Porque depois eu vou querer fazer uma farm de couro, de gado, de ovelha, enfim. Vou querer fazer farm de tudo que der pra fazer, né? Sabe que no survival é difícil de conseguir os itens, então se você puder fazer automático é melhor. Deixa eu ver até onde. Ah, tô chegando já. Agora eu vou contar quantos que tem pro lado. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. São 10. Eu já desconfiava que eram 10. Então eu vou ter que aumentar essa terra pra lá. Não vai caber tudo que eu quero. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E agora voltando. Voltando! Bom, galera, se você quiser fazer parte aqui do mundo dos inscritos, construir sua casa aqui, explorar junto com a gente, é simples. Basta me enviar o convite aí pra PSN, pra amizade na PSN, né? PSN, pra quem não sabe, é PlayStation Network, tá, galera? Que eu jogo no PlayStation 4. E a minha game tag é Gleison Salles, tá sempre aí na descrição de todos os vídeos, tá? Se você não souber como escreve, tá lá escrito direitinho, é só copiar e colar, tranquilo. E aí, assim que eu receber o seu pedido de amizade e aceitar, sempre que eu tiver online você vai ver e vai poder jogar junto com a gente, galera. Deixa eu ver, pegar um machado aqui. Trago madeira sem machado não dá, né, filho? Ok, eita, ele vai até aqui, ó. Bom, depois eu vejo como é que eu vou fazer pra melhorar isso aqui. Aqui ele vai subir, deixa eu contar aqui embaixo. Pá. Beleza. E lá atrás... Ah, tem vidro branco, né? Deixa eu comer aqui que eu não tô conseguindo nem correr direito. Depois que eu fizer de gado, eu vou trazer os 2 primeiros e vou encher também. Agora só espero que não suma, né? Que nem tá sumindo aqui também. Ah, é, aqui vai ter que ser uma glowstone, eu não peguei. Depois eu pego. Eu vou construir só... Deixa eu ver quantos são. São 2? 3. 3, isso. Depois o quarto é de glowstone. Beleza, lá na frente acho que vai ser a mesma coisa. Vamos lá. Vou fazer logo essa parte de fora. Ok. Eita, caramba, bugou. E aí, galera da Mojang, vamos arrumar esses bugs aí. Aqui também? É, aqui também tem glowstone. Vamos fazer aqui, porque o resto vai ser vidro, né? Vidro tingido de branco. Aqui também mesma coisa. 2, 3 e glowstone. Opa! Aí. Dois, três. Caramba, a madeira vai embora rápido, né? Deixa eu ver. 2, sobe 1. 1, 2, 3, sobe 1. É, 3 e sobe 1, né? Cada um. 1, 2, 3,
sobe um. Um, dois, três, sobe um. É só um mesmo, é. Aí depois aqui vai ser assim, ó. Pá e pá. E aí essa daqui eu tiro daqui. Tá, eu vou precisar fazer cerca, esse aqui é carvalho negro. Vou precisar pegar glowstone. Ali dentro é um, dois, três e sobe, a mesma coisa. E vou precisar fazer mais dessa madeira aqui, né? Um, dois, três, sobe. Mas eu acho que eu tenho mais aqui, deixa eu ver. É bétula, né? É essa primeira. Vou pegar esse de 31, não, vou pegar um pack completo. Porque eu já deixo lá o que eu fizer a mais. Vamos fazer aqui tábua. Lembrando, galera, se vocês tiverem alguma sugestão aí para o nosso vídeo, alguma construção que você ainda não sabe como fazer... Ih, caramba, não era bétula, não. Não é bétula, isso aqui é carvalho. Dei mole, ó. Bom, já vou deixar a madeira processada ali, porque se eu precisar, tá na mão. Pá, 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 pá. Vamos lá, carvalho, cadê? Carvalho. Será que é isso mesmo? Eu vou pegar só 10 dessa vez, não vou pegar um pack inteiro não, porque se não for eu volto rapidinho. Deixa eu ver, aqui carvalho, acho que é essa mesmo, hein? É essa mesmo. É aqui 1, 2, 3 e sobe 1, mesma coisa, pá, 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 e quebra essa da ponta. Beleza, agora tá mais ou menos indo bem. Deixa eu colocar essa madeira aqui. E aí eu vou pegar esses painéis. Aqui do lado é painel. É, aqui é painel. Na frente, nas laterais. Ah, é tudo painel? Ah, então beleza, tranquilo. Só que são dois andares de painel, né? É coisa pra caramba. Vamos procurar não errar, né? Sabe como é que é vidro? Se você errar, já era. Se tiver que quebrar, aliás, né? Se tiver que quebrar vidro, já era. Opa! Tá faltando aqui, rapaz. Vamos lá, sempre consertando as falhas, porque depois você acaba não voltando pra ver, e aí fica do jeito que tava, né? Beleza, agora desse lado aqui. Caramba, o painel acaba rapidinho, né? Ainda bem que isso é feito de areia, velho. Eu descobri um jeito de fazer carvão vegetal com as madeiras. Então areia e carvão não vai me faltar nunca. Portanto, vidro também não. E aí para tingir de branco, né? Vou precisar de lã branca, tintura branca. E aí é tranquilo. Galera, se vocês tiverem qualquer dúvida, pedido, sugestão, crítica, não tem problema. Pode colocar aqui que eu leio todas, viu? E respondo todas também. Não sou só daquele que lê, não. Eu leio e respondo. Vamos lá. Pá, pá. Ah, tá ficando bom, hein? Depois eu vou fazer o segundo andar. Ainda tem que pegar glowstone lá na casa principal. Deixa eu ver, deixa eu ver. Deixa eu colocar logo a placa. Eu vou escrever gado. E baú também, né? Vou deixar dois ali. Depois vou ter que mudar essa pista aqui de algum jeito. Ainda não sei como, depois eu vejo. Onde é que tá ali? Tá aqui embaixo. Vamos lá. Gado. Eu não vou botar nem boi nem vaca porque eu não sei qual é o sexo deles, né? E aí eu tenho que botar as pinturas em cima. Eu vou botar carne, né? Na pintura. Eu tenho que pegar lá no... São só dois quadros. Eu tenho que pegar glowstone e carne e bife. Vou pegar bife. Um aqui. E vamos lá na casa principal para eu pegar glowstone e bife. Vou com a espada na mão, né? Sabe como é. A plantação ficou bacana, hein?
E agora é bom que não tá mais spawnando monstro por aqui, tá ficando puça. Aí a vaca dando mole ali. Eu vou deixar essas vacas vivas, porque daqui a pouco eu vou levar algumas pra lá. Deixa eu dar uma olhada na mob trap aqui de longe. É, não tá caindo nada agora não. Engraçado, né? De dia que devia cair mais, porque à noite spawna o bicho lá. Bom, vamos lá. Preciso de glowstone e carne. Carneiro, não. Carne crua. Ah, vou levar bife, né? Só preciso de dois. Dois aqui. E glowstone, eu não preciso nem de um pack, mas eu tenho bastante. Desde a minha última ida no Nether. Tá aqui. Peguei bastante coisa, ó. Caramba, hein? Por isso que eu tô construindo direto, galera. Vamos lá agora. Será que eu durmo? Não, não vou dormir não. Se aparecer algum bicho, vai ser na raça. Se quiser me enfrentar, tamo aí. Bicho, pode vir. Eu tenho que começar a fazer as construções fora da fazenda. Bom, pra quem tá acompanhando, viu que eu já fiz aquela casa moderna, né? Aquela mansão. Chique pra caramba, ficou muito louca. Depois a gente vai voltar lá pra fazer a parte interna, né? Tem um Enderman lá na ponta, ó. Caraca, cheio de bicho, tem até Creeper ali, velho. Vou dar mole pra esses bichos não, se um Creeper explodir aqui eu tô no céu. Aê. Ih, já tô... Ih, caramba, ó. Tá, você pode até atirar. Mas não significa que eu vou morrer. Bom, galera, eu vou encerrando o vídeo por aqui. E no próximo a gente volta aí, já com a grande parte construída. Muito obrigado a todos por terem assistido, galera. Até o próximo vídeo. Valeu!